text her? I don't have her number. How are you going to contact this woman? We arranged to meet on the train 2 weeks from now. She's never going to show. Love comes in all forms. Just enough to wake us up. Espera. Precisa controlar sua sede. Precisa caçar. Tá demitido. Mas é Natal. É, eu vi as decorações. Boa sorte no ano que vem. Acabei de ouvir você tocar e eu queria... É totalmente seguro. Não tenho me sentido muito eu mesma. Eu acho que as rodas estão começando a girar. Ela escolheu 9 pessoas que precisavam estar em um lugar onde fariam tudo o que ela quisesse. Peraí, vocês enlouqueceram? You go down this path, it'll never end. Nat Turner era minha melhor amiga. Então, da noite pro dia, ela se tornou essa outra pessoa. O que aconteceu com aquela garota é uma tragédia. E o que tá acontecendo com você, eu não consigo nem imaginar. No! Sooner or later, someone's gonna come looking for you too. There's still time. I'm trying to save the one person left in my life that matters to me. I can't help you. What you're talking about is illegal. Você não é louco. Você nunca foi louco. Já se viu atraído por lugares onde nunca esteve? As visões que você teve a vida inteira não são alucinações. São memórias. Tá falando de reencarnação? This is not how I imagine my life. You think you can shoot me using that filter that makes my cheekbones all... Like an alien? A sexy alien. Oi, menino. Oi, menino. É, menino, com certeza. Eu não sei de onde você veio. Foco no vermelho! Ele fugiu. Quero meu iete de volta! Você veio de lá? Não acredito. Ouviram isso? Tipo... Vamos precisar de um estilingue maior. This is called Alexa. This tiny woman make a flirt on me. Alexa, who trap you in this tower? If you think she a witch, please try to contact me before burning her. Oh, okay. She won't get burned. The world revolves around him. And if it doesn't, he just blows it to hell. It has to stop. Can't stop greatness. なんてことはなかったわ。私だけのモナリザ。もうとっくに出会ってたかった。初めてあなたを見た。あの日動き出した車。止められない喪失の予感。